Fala galera, beleza? Jefferson Radiante. Galera, começando mais um vídeo aqui hoje pro canal, tá bom? Esse vídeo vai ser específico, galera, na parte do escapamento do Jetta aí 2.0 TSI, tá bom? Lembrando que esse é o modelo 211 cavalos. Muita gente manda mensagem aí perguntando no Instagram e no WhatsApp. Eu vou jogar esse vídeo na plataforma do YouTube aí, eu sei que tem muito sumido, né? Mas tô voltando aos poucos aí. E agora a gente vai ter bastante conteúdo legal aí. Entre manutenção, o Jetta, os outros carros, tá bom? E para você que não me conhece, galera, eu faço bastante vídeos dos meus carros aí, os carros que eu compro, os projetos que eu monto, beleza? Então acompanhe, esse vídeo vai ser bem legal mesmo. A parte do escapamento aí, eu vou fazer o vídeo andando com o veículo, tá bom? Dentro do carro, e vou deixar tudo para vocês aí. Galera, eu vou mostrar para vocês, ó, aqui é o intermediário do Jetta, né? Um antes desse abafador original aqui, ó. Só tem os dois silenciosos, na verdade. Esse é intermediário e esse é o silencioso final. Isso aí. Esse carro conta com downpipe, escape reto e o silencioso original e final, só. Vou mostrar aqui pra vocês agora o barulho que ficou esse carro. Encostar. Galera, ficou com um barulho imenso, ficou top. Esse é o Jetta 211, né? Lembrando que esse carro também tem mapa, tem filtro inbox. No outro vídeo eu falo sobre o mapa, essas coisas pra vocês, tá bom? Mas olha o barulhinho. Agora eu vou fazer o vídeo andando pra vocês aí, tá bom? Mostrar a configuração, como que ficou de escapamento. Aqui é o manobrando o carro. Vou mostrar pra vocês andando, beleza, galera? Então, galera, o barulho do carro andando é esse, ó. Andou de boa, não tem muito barulho, galera. Mas pisou, aí tem barulho. Pisou, tem barulho. Mas fica top, galera. Tem pops esse carro, né? Que é legal o barulho da turbina, galera. Meu, é insano, hein? Top. Eu vou trazer mais conteúdo pra vocês aí no dia a dia com esse carro, viagens, né? Eu peço que vocês coloquem o fone de ouvido pra ouvir melhor, que assim é meio ruim, né? Lembrando, galera, eu particularmente eu não curto muito difusor de escapamento que fica no meio do carro, mas tem diversos outros difusores que dá pra fazer o barulho ir pra trás. E assim, você andando mais tranquilo com o carro, sem pisar muito na estrada, ele não dá ressonância no carro. Mas se você começar a dar umas pisadas, começa a passar uma ressonância pra dentro do carro. Então eu vou voltar ao intermediário original, esse que eu mostrei pra vocês aí, certo? E depois vou colocar um difusor de escapamento jogando o barulho lá pra trás, igual era meu Civic Touring. Se vocês puxarem aí no canal, vocês veem que eu tenho um vídeo mostrando como que era o difusor do Civic Touring. Vai ficar meio que parecido, galera. Entendeu? Então é isso. Bom, vou mostrar aqui pra vocês, ó. O barulhinho fica bem gostoso também. Mas tem hora que dá uma incomodada, viu, galera? Não vou mentir não. Quem anda no dia a dia com o carro aí, tem hora que dá uma incomodada. Então o difusor de escapamento é bom que você abre na hora que você quer barulho, e na hora que você não quer, você aperta o botão, fecha. Aí vai ser outro vídeo também pra mostrar pra vocês, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui em subida, galera, ó.
isso aí, galera. Se gostou do vídeo, deixa aquele like pra gente aí, deixa seu comentário. Compartilha o vídeo com o pessoal aí, que muita gente tem dúvida aí sobre escapamento de Jetta.